Fala galera, tudo tranquilo? Aqui quem está falando é o Cooper Colored e hoje estou trazendo mais um vídeo para vocês no canal Cooper Colored Games. Neste vídeo eu vou forjar bolsas aqui no jogo Albion Online. Hoje é domingão, fiquei coletando algodão e couro, refinei eles e agora vou fazer bolsas. Eu não vou usar foco. Porque o meu foco eu gasto todo na minha ilha, tá? Eu não tenho foco para forjar. Vou usar a salada T6 para tentar tirar umas bolsas de melhor qualidade, ok? Bom, vamos forjar. Deixa eu descer do boi aqui. Deixa carregar aqui a salada. Bom, vou clicar aqui e bora fazer as bolsas. Vou começar com as T5 primeiro. Não dá mais para fazer nenhuma aqui, beleza. Fazer o que agora? As T3. Depois eu uso uma salada só para T4. Na verdade, eu quero pegar o T7 logo em coletar algodão, né? Então, fiquei coletando algodão para baixar os pontos. Eu já alcancei os 20%, mas eu quero baixar ainda mais os pontos para não gastar muitos pontos nisso. Afinal, eu uso os meus pontos para spec de coleta de madeira, para pesca e etc. Mas eu quero pegar o T8 em coleta de algodão também, se possível. Vamos lá. Vou ter que dar uma olhadinha na salada para ver se ela não acabou. Beleza, não, ainda tem um pouco. Dá para fazer quantas? Ah, beleza. O restinho eu faço de bolsa T2 mesmo. Bolsa é uma coisa que vende muito no mercado e vende rápido. Todo mundo tem que usar bolsa, né, no jogo. Então vende bem. Beleza. Tá acabando aqui a salada. Quer saber? Eu já vou usar outra e vou fazer as T4 aqui. Será que dá pra fazer alguma aqui antes de acabar? Deixa eu ver. É que tem bastante para fazer. Vou fazer umas 12 só para usar esse resto de salada aqui. E vamos ver. Beleza, acabou a salada. Usar outra e bora fazer mais bolsas aqui, no caso as T4. Pelo jeito aqui não saiu nenhuma obra-prima, mas saiu uma excelente aqui, já tá legal. Das T5 só saiu bom até. É, até agora não, né? Não tenho mais tecido nem couro para fazer mais bolsas T5. A melhor que saiu foi a boa, infelizmente. Mas vamos ver se não sai uma obra-prima agora T4, né? Eu não lembro de ter forjado bolsa T4 obra-prima no jogo ainda. Apesar que a minha spec de forja de bolsa é fraca ainda, é baixa. Vamos lá, vamos ver aqui. Já saiu uma leva. Beleza. É muito difícil tirar bolsa obra-prima, é impressionante. Talvez também porque minha spec é baixa, né? Mas mesmo assim, né? Ó, não sai nenhuma obra-prima. Ah, eu tinha essas aqui ainda. Vamos ver se dá tempo ainda. Tinha até esquecido que eu tinha pego. Ah, tem mais 9 T3. Beleza, T3 dá pra fazer sem salada mesmo, não tem problema. T3 é baratinha.
Bom, beleza, sobrou aqui, acho que alguns materiais, fazer umas capinhas, vai. Só para gastar o material aqui. E beleza. Acho que agora não dá para fazer mais nada aqui. É, daria para fazer, acho que as roupas de coletor aqui, porque sobrou couro. Porém, eu não vou fazer não. Eu vou guardar e faço mais bolsa depois, talvez. Vamos ver o que saiu. Duas normal, T5. Duas. Não, essas são as boas, desculpa. Duas boas T5. Duas normais T5. É, 3, 4.1 boas. Duas T4 excelente. 9 T4 excepcional. 47 T4 boa. 28 T4 normal, 6 T3 excepcional, 35 T3 boa, 30 T3 normal, 3 excelente T2, né? 2 excepcional T2, 9 boa T2 e 13 normal T2. Bom, foi isso que saiu. Eu coletei todo este material, então praticamente não gastei nada. Agora vou vender tudo isso aqui, certo? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal, deixem um like, um joinha, um curtir. Valeu, muito obrigado e fui vender minhas bolsas.